Universidade de Taça de Sá, campus Estação. Neste vídeo, eu irei falar sobre a ausculta pulmonar. É um método simples e fácil utilizado pelos profissionais da saúde, o qual permite suspeitar, diagnosticar e descobrir uma possível patologia no sistema respiratório, podendo esses trazer sons normais e anormais, os quais estarão descritos ao trajeto do vídeo. Relembrando que deve ser feito em um ambiente calmo e tranquilo, sem barulhos, para que não interfira na hora de avaliar o som. É feito através do estetoscópio, com o entendimento de um profissional da área. Também é importante lembrar que, dependendo da vestimenta, elas podem abafar ou interferir os sons. Por isso, é importante que a gente peça sempre ao paciente para que ele esteja despido da vestimenta de cima, porque a camisa, uma blusa, podem realmente atrapalhar ao escutar o som corretamente. Uma posição inicial para que a gente inicie a ausculta pulmonar é o paciente de costas para o examinador, avaliando primeiramente a parte posterior do paciente. Logo em seguida, a gente analisa a parte lateral do paciente e, por último, a parte anterior. Relembrando que, a cada vez que a gente for auscultar, a gente deve auscultar os dois lados simetricamente, para que a gente veja diferenças e analise corretamente os sons transmitidos através da ausculta. Na ausculta pulmonar, a gente vai ver sons normais e sons anormais, os quais geralmente são transmitidos através da turbulência do ar nas vias aéreas. Então, a seguir, iremos ver sobre os sons normais transmitidos através da ausculta pulmonar. Iremos iniciar os sons com o som traqueal. Ele é audível na região do pescoço e na região external. Relembrando que o som é descrito de forma intenso e soproso. Coloquem o fone de ouvidos para ter um melhor entendimento através dos sons. Agora que já podemos ouvir o som traqueal, iremos ouvir a seguir o som brônquico, que é o som ouvido através dos brônquios fundos. Ele é percebido na face anterior do tórax, próximo ali do manúbrio external. Também parecido com o som traqueal, porém ele é descrito um pouco menos intenso. Irei colocar a seguir o som brônquico. Agora, irei dar uma breve explicação sobre o famoso murmúrio vesicular, para em seguida a gente auscultar como que funciona o som. O murmúrio vesicular é mais audível nas regiões periféricas do pulmão, sendo assim nas regiões mais afastadas das vias centrais, e ele é mais audível na região anterior superior, nas infraescapulares e nas regiões axilares. Irei mostrar a seguir como funciona o som de um murmúrio vesicular. Coloquem o fone. Bom, a partir de agora, já que vimos todos os sons normais presentes em uma ausculta pulmonar, iremos ver a seguir os sons anormais, aos quais também são presentes na ausculta pulmonar. Irei falar a seguir um pouquinho de cada um e, dentre eles, quais são comuns em cada tipo de patologia. Iremos iniciar com o som do tipo contínuo, os quais acontecem
acontecem por um ponto de obstrução na via aérea, relacionado a espasmo, edema ou corpo estranho. O estridor, que será o primeiro que eu irei colocar, acontece por uma obstrução na laringe ou na traqueia. Exemplo, uma laringite, um edema de glote ou mesmo um corpo estranho que pode estar presente na laringe ou na traqueia, como eu disse anteriormente. Agora, dando continuidade dos tipos contínuos, vamos falar sobre os roncos e sibilos. Os roncos e sibilos são muito parecidos e estão presentes tanto na inspiração quanto na expiração. A diferença são só que os roncos são mais graves e os sibilos se apresentam de forma mais aguda. Lembrando que os roncos são mais presentes na expiração. Sons anormais, existe um som bastante raro chamado de grunhido, pouco falado, mas leva esse nome por conta que faz o som parecido com o som de pato. Ele acontece em patologias como a bronquiolite e acontece devido a aberturas súbitas das vias inferiores. Agora que já falamos dos tipos de som contínuos e já colocamos sobre cada um deles, iremos falar sobre os tipos de som descontínuos, os quais eu os deixarei descrito a seguir. Coloquem os fones de ouvido e, logo em seguir, escutem sobre os crepitantes, chamados de estertores finos. Tem a audição como se fosse frisando fios de cabelo, ou então o fecho de velcro. Agora que já falamos um pouco sobre estertores finos e ouvimos seus sons, vamos falar um pouco sobre os estertores grossos, subcrepitantes. São causados por substância líquida viscosa e trata-se de um som audível parecendo um líquido borbulhante. Pode ser ouvido tanto na inspiração quanto na expiração. Neste vídeo, podemos ver tanto características dos sons normais como as características dos anormais. Podemos ver e ouvir sons como um murmúrio vesicular, bastante conhecido na ausculta pulmonar, como também sons anormais, como os roncos e sibilos, que também são conhecidos, porém não é o que se espera um profissional da saúde ao realizar a ausculta pulmonar. Tem uma grande variedade de patologias que podem ser suspeitas através da ausculta, por isso é um método tão importante para a área da saúde, que deve ser feito com sabedoria e com conhecimento de um profissional. Finalizando o vídeo por hoje, por aqui, com as informações que eu tinha para ser passado para vocês, certinho?